Pessoal, vamos falar sobre a situação em Taiwan e lá com a China depois da visita da Nancy Pelosi. Afinal, o que que deu, né? Essa notícia foi sugerida por gostosão, Acap, Carlos e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, vocês lembram, né? A Nancy Pelosi esteve anteontem lá em Taiwan e fez uma visita à ilha e uh, nada muito excepcional uh, a importância da visita foi muito mais simbólica ela na verdade ficou poucas horas no território de Taiwan mas evidentemente isso tem um peso diplomático enorme nessa situação até porque ela deixou claro que a visita dela era uma visita para garantir que os Estados Unidos vai apoiar Taiwan em caso de uma guerra com a China em caso de uma invasão da China que os Estados Unidos apoia Taiwan é uma coisa bacana o que ela fez na verdade, é, é, mostrou o que todo mundo sabia. Na verdade, que os Estados Unidos hoje em dia é a superpotência mundial, não existe esse papo de um ah, mundo superpolarizado, multipolarizado não sei o que é lá. É, isso é lorota do pessoal, o pessoal quer fingir que existe isso, mas não tem para ninguém, nem para China, nem para Rússia. O pessoal dos Estados Unidos vai onde quiser. A verdade é essa. né? Enfim, é, lógico, a China retaliou, teria que fazer uma retaliação, e eu falei: vai jogar uns foguetes, vai fazer umas coisas, e fez literalmente isso que eu falei que ia fazer. É, decidiu fazer seis alvos, né, seis campos de exercício aqui, lançar foguetes e coisa e tal. E é, é isso aí vai fazer isso daí, olha só, deixa quieto, não vai ter nada aí, não vai invadir, não vai agredir ninguém. Pronto, deixa eles fazerem o showzinho de foguetes deles ali, e acabou a história, né? Ah, mas pode ser que esse exercício militar aqui resulte na invasão de Taiwan? Olha, pode até ser, mas eu vou falar um negócio para vocês. Esse tipo de coisa, se resultar em invasão, é porque já era coisa planejada antes. Esse tipo de invasão, gente, não dá para planejar assim. Ah, não, ela está vindo a visitar, vamos fazer uma invasão. Não é assim, né? Como eu falei aqui na, na questão de Taiwan, Taiwan não é a Ucrânia. A situação aqui é muito diferente do ponto de vista militar. Para a China conseguir chegar aqui em Taiwan, ela tem um estreito aqui. Isso aqui, embora seja um estreito, isso aqui é mar para caramba, meu amigo. É muito mar que tem aqui. Para você ter uma ideia, tem ilhazinhas aqui próximas à a, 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 a costa da China que são até de propriedade de Taiwan. É, é, para a China invadir essas ilhazinhas aqui realmente não custa muito. Mas para chegar aqui em Taiwan mesmo, hum, não vai ser fácil não, viu? E é, é aquele negócio é toda uma dificuldade de transportar, de fazer linhas de suprimento no mar grande, né? É verdade os Estados Unidos também teriam dificuldade de apoiar Taiwan porque é, os Estados Unidos também teriam que vencer essa distância, no caso deles é uma distância muito maior. Mas lembra, é, no final das contas a dificuldade é para os dois lados. A, é, Taiwan é uma ilha, né? E é, é uma ilha muito grande também. É, é, o pessoal fala assim, ah não, se a, se a China Fizer uma, um bloqueio da ilha e ninguém chega perto. É, não é bem assim, não. Tá? Bloqueio é complicado de fazer numa ilha tão grande. Os Estados Unidos penou para fazer com Cuba na época da crise dos mísseis para a China fazer aqui. Ela consegue? Consegue, ela tem um monte de barco, mas não é fácil, não. Né? Enfim, a gente sabe que existem planos da China, da China continental, para invadir Taiwan no final desse ano. Eu espero sinceramente que isso não aconteça, mas que existem esses planos, existem. E por que, que tem esses planos? Vocês sabem por quê? A situação econômica da China está degringolando muito rápido, Xi Jinping está perdendo apoio político dentro do próprio partido, a questão dos bancos lá que estão ficando sem dinheiro para bancar o saque está cada vez pior, cada vez mais chineses estão deixando de pagar as empresas incorporadoras de lá porque elas não entregam os apartamentos. Então a situação econômica está degringolando rápido por lá. Nesse tipo de saída, que, como que ditadores tipicamente fazem? Fazem a mesma coisa que o Putin fez lá na Rússia, é, o Xi Jinping está fazendo aqui. Resolve invadir um negócio, mostrar força militar e coisa e tal, porque isso tende a dar uma sobrevida para o ditador, tende a mostrar ele como uma pessoa forte e coisa e tal. Né? Olha só como é que eu sou macho. Tô invadindo um país absolutamente sem motivo nenhum, né? Enfim, aquela necessidade de autoafirmação de quem tem pau pequeno, né? Vamos invadir o país aqui por causa disso. Mas enfim, uh, no final das contas, uh, não é uma coisa fácil. Eu não duvido, eu não descarto a China invadir Taiwan, mas eu não acho que vai acontecer agora. Esses exercícios que eles estão fazendo aqui, estão jogando os missilzinhos. Eu falei até que ia jogar uns missilzinhos, vamos jogar mesmo uns missilzinhos. e, né? Para ficar, olha só, olha só como é que eu sou bravo, uau! como é que eu sou macho, rau, rau. É, é tipo isso que, que, o, que o Xi Jinping está fazendo com Taiwan, né, enfim, uh, mais, mais para frente não, não descarto realmente eles fazerem uma invasão lá da, uh, da ilha, né, o que eles fizeram também foi impor sanções a Taiwan, suspendeu importações de frutas, peixes e algumas outras coisas ali, né, quero ver suspender exportação de chip, vai lá, vai lá China, faz isso, enfim, fizeram algum tipo de punição para não dizer que ficou de graça que saiu de graça esse troço, né? Mostraram as garras deles lá, fizeram umas sanções, mas vamos combinar, não, não tem nada aqui. Não, não, não seriam machos o suficiente de peitar os Estados Unidos e derrubar o avião da, da Pelosi, como chegou a falar uma, uma parlamentar lá na China, né? não, não fariam isso. Enfim. Uh... Outra coisa importante aqui é, é que, como diz aqui a Sandra Correm, e nesse ponto aqui eu concordo com ela, as pressões da China sobre Taiwan seguiriam adiante mesmo sem a visita de Pelosi. É aquilo que eu falei para vocês: a China pode usar essa visita para dizer que ah, não estou invadindo Taiwan porque a Pelosi visitou a ilha. Mas não tenham ilusões, esses planos de invasão já existiam antes. Até esse exercício militar já existia antes, já é o plano dele. Então, se seja, isso daí não está mudando nada, não houve nenhuma grande mudança na relação entre China e Estados Unidos por conta disso. A China ficou chateadinha, vai usar isso como motivo, evidentemente, mas nada além disso, né? A outra coisa que a gente tem dessa visita interessante é que, olha só, como é que a visita dela lá favoreceu a SMC, aquilo que eu falei para vocês. O que, que a Nancy Pelosi foi fazer lá em Taiwan? Por que, que ela foi lá? Ah, ela foi porque ela é a grande defensora da democracia e quer mostrar apoio a Taiwan. Não, ela foi lá por quê? Porque ela tem é, interesse na área de semicondutores, ela recentemente aprovou uma lei nos Estados Unidos para subsidiar empresas de, de semicondutores e certamente foi lá para negociar coisas com a TSMC. E mais do que isso, essa visita dela, a, a mera visita dela lá, a mera garantia de que os Estados Unidos vai ficar do lado de Taiwan no caso de um eventual briga com a China, já favoreceu as ações da TSMC. Então o interesse da, da Nancy Pelosi é esse daí. É dinheiro e também é aquela questão política que eu falei para vocês: tem a eleição esse ano, eleição esse ano os democratas não estão indo muito bem. Então ela foi lá aparecer e apareceu, né? A gente está aqui falando dela até agora. Muita gente nem sabia quem era Nancy Pelosi, para quem não sabe, ela é a presidente da Câmara Americana, é o Arthur Lira deles lá. E ela uh, é democrata, extremamente socialista, muito de esquerda, e então ela foi para lá para fazer justamente esse showzinho, aparecer e coisa e tal. E no final das contas, eu vou ser sincero contigo, eu acho que a, a, a intenção e o resultado nem sempre se alinham. Nesse caso, a intenção dela. É uma porcaria ela, ela se promover politicamente, ela conseguir fazer negócios escusos com a TSMC. TSMC, para quem não sabe, é Taiwan Semiconductors Manufacturing Company, né? É a, é a maior empresa de fabricação de chips do mundo. É a TSMC. Se você tem um chip moderno da AMD, muito provavelmente ele foi fabricado na TSMC lá em Taiwan. Pla placas gráficas também, a maior parte delas são fabricadas lá. Enfim, então ela foi lá pelo interesse dela em, na parte comercial de semicondutores e pela questão política. Mas, embora a intenção dela seja conturbada, seja questionável, o resultado foi excelente. Eu acho que está certo, tem que mostrar força mesmo. Xi Jinping é um gatinho manhoso, impotente, igual o Putin, e fica nervosinho com essas coisas só porque o pau não sobe. Mas no final das contas ela fez muito bem em mostrar que porra que tá certo, que é isso daí que Taiwan é uma democracia e vai continuar sendo assim. E não tenha dúvida, se por um acaso a China atacar Taiwan, eu não tenho dúvida nenhuma que os Estados Unidos vai ajudar e vai liquidar a China muito rápido. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.